Está na boca do povo, está na palma da mão, e agora, em um minuto, os principais destaques que aconteceram pelo Brasil e principalmente no mundo no JR23. Faleceu hoje, aos 67 anos, o ator Ray Liotta, astro que estrelou o clássico filme da máfia Os Bons Companheiros, Godfellas, de 1990, informou a Direção-Geral de Cinema da República Dominicana, onde ele gravava um filme. Segundo a imprensa americana, Liotta morreu durante o sono, sem circunstâncias suspeitas, na companhia da esposa. O Fórum Econômico Mundial de Davos, na Suíça, terminou hoje com advertência sobre a economia, a guerra e a fome que projetam um panorama sombrio para o mundo nos próximos meses. O temor é de que a guerra na Ucrânia e o embargo à Rússia poderão levar o mundo a uma nova longa crise econômica e social, além da diminuição de gás e petróleo aos europeus. A Ucrânia afirmou que nesta quinta-feira os combates na região leste do país atingiram uma intensidade máxima. Segundo Kiev, 40 cidades na região do Donbass foram atingidas somente ontem. O Ministério da Defesa russo disse que houve o lançamento de um míssil balístico de curto alcance em operação militar na Ucrânia. A polícia ucraniana percorre as ruas e ajuda os residentes que ainda vivem na cidade.